Olá, galera! Aqui é a Rê, eu vim fazer mais um game assustador pra vocês, meu povo ovo, com mais um mod muito louco que já dá pra vocês terem uma noção aí. Olha pro telhado da casa da Granny. Mais um mod muito louco do Chaob, bebê. Eu tenho quase certeza que o mod é dele. Eu vou colocar aí pra vocês de quem é o mod na descrição. E o trem da Granny, não sei como, povo, foi parar lá em cima no telhado, galera. Galera, já vou deixando de palavra secreta, telhado, belezinha? E as primeiras pessoas a comentarem telhado vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o quê? O quê? O likezão, meu povão. Deixou aí o likezão? Comentou telhado? Bora pro game. Renatinha, você já trouxe esse mod alguma vez? Sim, eu trouxe uma vez, mas na época, gente, conseguia nem jogar, muito menos escapar pelo trem. Agora que a gente já aprendeu a escapar pelo trem, vamos ver se a gente consegue escapar pelo trem no telhado. Ô, loucura, loucura total, meu povo! Bora lá, galera, vamos ver se é hoje e se nós vamos conseguir esta doideira. Borinha! Gente, vai valorizando Renatinha Games aí, é cada mod incrível que eu trago, né, gente? Eu acho que eu sou a brasileira, eu acho não, ouso dizer que sou a brasileira que mais traz mods da Granny aqui pra vocês, diferenciados. Deixa eu aumentar aqui um pouco a sensibilidade, galera. Foi. Beleza. Bora! Hold the luck pick. E a primeira coisa que eu vou fazer, gente, é mostrar pra vocês que realmente não está no telhado, não está aqui embaixo o trem, beleza? Ó, bora lá. Onde foi o trem da Granny, meu povo ovo? Não tem mais trem. O trem da Granny partiu antes do tempo, foi roubado. Tá tão crimes aqui no Brasil, gente. Ih, acho que ela me viu. Me viu? Não, né? Tanto crime aqui no Brasil, gente, que roubaram até um trem. Ah lá, veio velha. Cadê o velho? Vai, velho. Vai, velho. Ah, não é possível. Cadê o velho, gente? Foi. Beleza, beleza. Meu Deus, alguém me viu. Alguém me viu. Que deu um maior barulhão do caramba. Vai! Travou, galera. Gente, travou virada pra parede. Eu não sei o que foi que aconteceu, não. Será que eles estão ainda atrás de mim, gente? Porque minha ideia... Gente, não tá girando. Tá travando legal isso aqui, hein? Tá travando legal. Tá algum bug no mod. Algum bug no mod que às vezes trava de virar. Isso daqui vai me lascar demais. Não sei se a gente vai conseguir... Ah! Gente, tá muito travado. Muito. Eu vou até aumentar a sensibilidade. Vamos ver se eles vão estar aqui. Parece que... Ai, travou! Ai, meu Deus, gente, eu não consegui nem girar pra correr. Assim vai ser muito difícil. Assim não vai dar certo. Não sei... Gente, deixa eu até limpar aqui a tela do meu celular. Eu tava jogando hoje o dia inteiro, não tinha dado isso. Só pode ser bug do próprio mod mesmo. Ah, que tristeza, porque eu queria tanto ganhar esse mod escapar do trem. Vamos ver se agora a gente vai conseguir. O que eu vou fazer? Eu vou aumentar ainda um pouco mais, apesar de eu não gostar de jogar com a sensibilidade alta. Eu vou aumentar a sensibilidade pra ver se a gente consegue, beleza? Vou pegar aqui, ó. Não! Eita. Não, ó, gente, travou de novo. Não é possível, eu não sei por que tá acontecendo isso. Meu pai do céu. Gacha, vai. Eu não sei porque que tá acontecendo isso, gente, mas tá travando. Passar até uma baba aqui pra ver se melhora. Ai, a Renatinha é tão bobinha, rindo igual um porquinho. Gente, não sei se eu passar uma baba na tela, será que não adianta? Meu pai do céu, gente, sinceramente, assim vai ser difícil. Vai, querida. Vai embora, cara. Ah! Ah! Meu Deus! Caixa, vai! Gente, tá a energia do caos esse Granny aqui. Não vai dar certo, não. Certeza. Gente, porque olha só, quando eu faço assim, ó, tem vezes que trava só pra ir pro lado esquerdo. Ah lá, agora travou, travou. Aí voltou. Eu não sei o que, que é que tá acontecendo. O mod tá travando, entendeu? Vamos ver se a Granny ainda tá aqui. Parece que não. Eu já vou deixar aqui aberto, galera. Cadê? Gente, que doideira isso, sinceramente. Muito difícil, tá? Muito difícil mesmo. O que que eu vou fazer? Eu já vou pegar aqui as pedrinhas. Que aí a gente já vai estar com pedrinha quando a gente pegar a arma, beleza? Muito difícil jogar assim com o mod travando, gente. Eu já não sou boa no Granny 3. Eu sei jogar, mas não sou pró. E aí com o mod travando, o que que adianta uma pedrinha lá do outro lado? Sinceramente. Sinceramente. Cadê, gente? Não tem mais pedra em lugar nenhum. E o pior é que, assim, é muito difícil subir ali. Cadê essas pedras, carambolas? Ai, meu pai do céu. Eu quero subir para mostrar o trem para os meus inscritos. Vocês podem me ajudar? Ah lá, travou, galera. Travou. Parece que quando eu dou uma parada, ele trava, entendeu? E aí, para voltar, é alguns segundos. Então, pode ser que seja num momento crucial e a gente se lasque. Como pode ser num momento bobo, igual aconteceu ali. Mas está acontecendo. Agora, gente, não tem mais pedra, não é possível. Eu não vou subir até achar as pedras. Tô ficando até rouca de tanta raiva. Eu vou chamar ela pra cá. Aí fiquei presa. E aí eu vou vindo pra cá. Se eu não achar nenhuma pedra, eu vou com uma mesmo. Gente, fiquei rouca. Acho que eu fiquei com tanta raiva que eu fiquei rouca, galera. Eu vou tentar pegar a chave da... Ai, gente, só tem pedra lá no fim do mundo. Talvez quando eu pegar... Ah lá, não tem... Ah, agora apareceu uma ali perto da Granny, provavelmente, né? Ah lá, ela... Granny com certeza vai estar aqui, porque eu fiz barulho. Peguei. É isso aí! E aí, ó, travou agora, tá vendo? E aí girar pra Slendrina, então, é muito difícil. Ai, velho... Ai, meu Deus, mãe! Mãe! Mãezinha! Os dois, cara. Vai, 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 vai. Beleza, beleza. O velho deve estar atrás de mim. Aí o que que eu faço? Já pego aqui e já vou indo. Vai, ô trouxa. Tá muito duro isso mesmo com a sensibilidade lá nas alturas. Tá dando bug. Vai, vai, vai. Vai. Abre, lasqueira do caramba. Gente... Ah! Ai, eu tô com tanta raiva inexplicável que eu tô parecendo uma noob jogando esse game. Não consegui nem mostrar o tempo pra vocês. Quem dirá escapar, né? Mas, fazer o quê? É o que podemos fazer. Vamos subir e mostrar o trem lá pra vocês. Algum bugzinho do mod. Eu espero que seja do mod, não do meu telefone. Porque ele é novo. Esse daqui que eu tô gravando. Então, tem algum bug que tá... Ah, meu pai do céu. Deve ser a Granny, né? Assim espero. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa pedrinha aqui. E aí eu vou por aqui pra ver. Eu espero que não dê de cara com o Grandpa. Beleza. Ah, meu pai do céu. Agora lascou. Ah! Gente, não é possível que eu não vou conseguir nem mostrar o trem pra vocês, não. Vou conseguir sim, gente. Ai, meu pai do céu. Esse bug inicial me lascou de uma forma. Que vergonha que estou passando. O que que eu vou tentar fazer? Eu vou tentar chamar os dois lá pra baixo. Pra gente começar como se fosse do zero, né? Gente, da última vez eu ganhei o Granny 3 com uma vida só. Só uma vida eu fui lá e venci tudo. Vem cá, amigo. Ah lá, travou, travou. Isso é que é lascado, gente. Tem determinados momentos que trava legal. Tu não consegue girar, só consegue ir pra trás. Vamos ver se a Granny e o Grandpa vêm pra cá. Que aí a gente sobe, pega a chave das armas. Pega a arma, né? A gente já abriu lá a chave das armas. E vai no trem. Vamos ver se vai dar certo. Bora ver. Vai, querida. Fui. Véio, a véia vai, com certeza, porque a véia é a que mais ouve. Não é possível, gente. Foi. Agora sim, né? Se não bugar assim de uma forma surreal, a situação vai melhorar para a Renatinha Games. Que aí... Ai, travou! Gente, isso é horrível! Eu tô indo normal e do nada, pum, trava. Ok, peguei. Eu vou subir, que a gente já viu o trem. E aí depois eu desarmo o Grandpa. Bora. Bora lá, galera. Vamos. E vamos. Gente, dá pra matar o... Olha só, olha isso. Olha isso. Será que dá pra matar o corvo com estilingue? Agora que eu pensei aqui. Vamos tentar. Ah, ele só voa rapidinho. Peraí. Não dá pra pegar. Eu tentei pegar enquanto ele voava. Me lasquei, só perdi pedra. Vamos ver se aqui abre não, né? Porque a gente vai precisar da lasqueira. Ok. Vou descer aqui. Meu Deus, como é que eu vou descer se o trem tá tudo perto de onde eu tenho que descer? Meu pai do céu. Ô, senhor trem. O senhor pode dar uma distância aí que eu tô perdida. Não tô nem vendo mais onde eu tenho que descer. Pera. Eita, gente. Que isso? Acho que é aqui. Não, eu tenho que ir pra lá, ó. Minha nossa, que confusão! Eu tenho que ir pra lá, galera. Vamos ver se eu consigo, né? Porque... Gente, tô perdidona agora, cara. É aqui? Não. Eita, lele lasqueira. Agora sim, beleza. E já tem uma pedrinha ali, então... Ah! Então morre. Então morre, burra. Ai, gente do céu, é uma vergonha, é uma vergonha. Até me engasguei. É uma vergonha isso que eu tô fazendo, galera. Sinceramente, eu queria gravar escapando do telhado, mas não vai dar. O que eu vou tentar fazer? Ah, não, vou tentar fazer o mesmo esquema de novo, gente. Chamar eles aqui, porque senão eu tô lascada. Que eu tenho que pegar agora meu estilingue lá, né? Meu paizinho do céuzinho. Bora. Gente, que vergonha é essa? Parece uma noob jogando. Sinceramente, olha. Vamos ver se vai aparecer Granny e Grandpa pra gente poder pegar a nossa coisinha que a gente perdeu, gente. É vergonhoso, que sem arma não tem como, gente. A gente precisa desarmar o Grandpa pra gente... Ó, foi a véia. Cadê o véio? Ah, não acredito nisso. Vamos morrer. Certamente, porque eu não posso esperar. Ah! É, gente. Maior vergonha da história do Granny 3. Maior vergonha da história do Granny 3. Mas se vocês tiverem gostado muito desse mod, eu tento baixar ele novamente pra ver se ele vem sem bug, pra gente tentar escapar pelo trem do telhado, beleza? Galera, deixa aí muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo game. Boom!